haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu dei início aqui uma faxina aqui na minha sala, né, gente? Eu resolvi limpar tudo, né? Eu já limpei aqui, olha. Essa parede tá tudo limpo, gente. Tirei as coisas, limpei tudo. Só está mesmo sujo aqui o chão, ó. Tá bem sujo aqui o chão. Aí eu vou limpar. Os meus quadros, meninas, eu tirei todos e limpei atrás, tá vendo? Limpei tanto na frente como atrás. Tem essa madeira, ela estava um pouco mofada, já limpei. Aqui tá vazio, olha, gente, porque eu tirei tudo, né? Só tá os preguinhos ali. E aqui já limpei também, tá tudo limpo. Eu vou apenas limpar o chão agora, né? Vou pôr esse quadro aqui no, lá no sol também, porque eu já coloquei aqueles ali no sol, gente. E aqui tá assim, ó, já limpei também, só falta o chão que tá sujo. Tá bem sujo, tá ventando aqui hoje, tá um vento, gente. E minha voz não tá boa ainda, eu tô rouca, né? Mas eu vou ficar bem, com fé em Deus, né? Aí lá fora tá assim, só dei uma varridinha, tem um tapete ali que ele tava na minha porta. Eu tirei, vou lavar. Aqui tá assim as decorações, mas já tá tudo limpo também. Tá bom? É isso, gente. Eu vou mostrar lá fora os quadros pra vocês também. Tá lá tomando sol, vou levar esse pra lá. Vou deixar lá também. Olha, gente, o Nick tá aqui, ó, ele fica, né, Nick? A gente levou ele no pet shop, gente, ele tá assim, bem, bem fininho. Né, Pipi? Aí ele não pode ouvir um barulho, ele tá escutando barulho ali fora, gente. Ele fica atento aqui, ó. Olha minhas plantas, meninas, como que estão aqui fora. Aí, esse cacto tá assim, gente, olha. Não dá pra ver direito. Olha, gente, ele soltou, ele era aqui, ó. Aí ele foi soltando tudo isso. Gente, olha que sol lindo. Aí eu coloquei aqui, meninas, ó, os quadros estão aqui. Tá vendo? Eu coloquei umas coisas aqui pra tomar sol. Tem mais coisa ali na janela. Aproveitar, gente, esse sol. Eu tô muito, muito ruim, gente. Tá horrível minha garganta. Ainda estou tossindo bastante. Olha que dia lindo, eu aproveitei, né? Vou deixar só um pouco aqui, menina, não vou deixar muito não, pra não entortar. O Nick tá querendo tomar um solzinho, né, Nick? Tá bom o solzinho aí? Tá gostoso, né, mamãe? Aí tá assim, gente, lindo dia, né? Uma bênção de Deus. If you give me one more chance, I swear I'll try my best. To always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I just don't know what to do. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know.
away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never. Tudo depois de limpo aqui. Agora eu vou colocar as decorações em seus devidos lugares. Vou decorar tudo aqui e mostrar pra vocês. Aqui ficou assim, ó, tudo limpo, graças a Deus, gente. As cadeiras estão do lado de fora. Aqui tá assim, né, o chão limpíssimo, secou já. E agora, gente, eu vou decorar. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. Oi, gente, muito bom dia, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, né? Já estou bem melhor, passando aqui para falar um pouquinho aqui com vocês e falar que já estou bem melhor de saúde, graças a Deus. Estou um pouco rouca, né? E quero agradecer a preocupação aí de algumas meninas, né, que me procuraram. Muito obrigada pela preocupação. Que Deus abençoe cada um de vocês. E para você que veio pelo conteúdo desse vídeo, já deixa aí o seu like, gente. Se inscreve aí no meu canal, né? E é isso, meninas. Vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo para vocês me seguirem também no Instagram, tá bom? Espero muito vocês lá. E é isso, gente. Então, bora para esse vídeo, que tá muito legal esse vídeo hoje. Vídeo de decoração, gente. Primeiro aqui, já dei uma limpadinha antes, né? Para poder deixar a casa limpa e receber a decoração que eu vou fazer, que tá linda, gente. Já comecei, né, gente? Já dei início aí na decoração. Espero muito que vocês gostem. Então, vamos lá para esse vídeo. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this, for what it's worth, give
could be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate. Meninas, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Coloquei o meu vaso aqui. Esse vaso com essa jiboia, ela... A cor dela, gente, é um verde limão. Olha que cor mais linda.
Que linda, né? Que ela é maravilhosa. Gente, desculpa a minha voz, eu ainda tô rouca, tá bom? Da gripe aqui, que veio muito forte. Aí aqui, meninas, essas duas mesinhas laterais, eu tinha guardado elas, né? E outro dia eu resolvi colocar ela aqui ao lado das minhas poltronas. Eu achei que ficou linda, gente. Né? O que que vocês acharam? É uma super dica. Às vezes a gente tem alguma coisa guardada e você tem um cantinho como eu tenho esse. E às vezes a gente não sabe o que usar, né? E eu resolvi colocar elas aqui e eu achei que elas ficaram lindas, gente, nesse cantinho. Olha isso. Ficou maravilhoso, né? E a tonalidade delas, menina, combina certinho com os pés das poltronas e com essas mesinhas que eu havia comprado junto com as poltronas, né? Na mesma loja e tal. Olha como combina, gente. Olha aí, é uma dica muito legal vocês achassem alguma coisa que vocês têm em casa e colocar na sua decoração, né? Desde que combine com tudo, com a sua paletinha de cores aí, fica maravilhoso. E aqui, gente, eu coloquei essa plantinha dentro desse meu bolzinho aqui, esse bolo, tá vendo? Peguei a plantinha e coloquei ela aqui dentro, gente. Também outra dica que você pode estar fazendo na sua casa, às vezes você quer colocar uma plantinha na sua casa e você acha que vai ficar feio. Ó, caiu terra, gente, aqui que eu mexi. E você pensa assim, ah, vai ficar feio, né? Porque só o vasinho não fica legal. Olha aí que dica legal, gente. Coloquei aqui dentro, ficou lindo, né? Aí aqui eu deixei a orquídea, gente. Coloquei esses pássaros aqui. Deixei essa orquídea aqui. Olha que ventinho gostoso, meninas, batendo aqui na janela. Que delícia. Ficou lindo, né, gente? Eu amei demais. Espero que vocês tenham gostado aqui do cantinho. Ficou lindo. Olha, que graça. Coloquei também meus quadros aqui, gente. Olha como ficou lindo aqui. Eu amei demais. Aí você pode estar colocando esse tipo de decoração. Olha só como ficou lindo aqui, gente. Esse vaso, ele é um tom de gelo. Ele remete muito à tonalidade da minha parede, que é gelo também, tá vendo? Então, coloquei um quadro ali da família. Isso aqui é uma gaiolinha de decoração. Aí aqui eu tenho esse espelho. Aqui também eu tenho esse arranjo aqui. Esse arranjo é artificial, né? Eu coloquei tem pouco tempo aqui também. E eu vou virar aqui, meninas, pra mostrar aqui meu aparador. Quero dar uma dica muito legal aqui pra vocês também. Eu acabei colocando minha costela de Adão aqui, né? Eu tenho um espelho preto aqui, gente. Já usei aqui também um rose gold, né? Agora eu coloquei o preto aqui. Aqui, ela é uma samambaia artificial. Eu acho ela muito linda. E eu resolvi colocar aqui. O que que eu quero dar uma dica legal aqui pra vocês? Gente, esse aqui é um colarzinho, né? Eu coloquei aqui dentro, ó. O que que eu quero mostrar pra vocês? Eu deixei assim, gente. Eu não colei, não fiz nada. Isso aqui é um pratinho travessa, tá vendo? Do meu jogo. Esse aqui é um bolzinho, tá vendo? Então, o que que eu fiz? Eu virei ele, eu não colei. Não tinha necessidade de fazer isso. E eu coloquei aqui, olha. Olha, gente. O que que eu fiz? Coloquei em cima do meu caixa-livro. E eu vou colocar esse colar aqui. Olha, gente, que dica ótima pra você, uma excelente dica, dica de ouro, hein, menina? Não é qualquer um que dá essas dicas, não. E você faz isso, gente, olha. Tá vendo? Aí eu deixei aqui essa costela de Adão. Vou virar aqui e mostrar pra vocês mais coisa. Vou mostrar de longe aqui primeiro. Olha aí, meninas. Voltando aqui. Que lindo, né? Continuando aqui, né? Vou mostrar aqui a minha sala pra vocês. O restante aqui é a minha mesa. Aqui na mesa, gente, pra quem é novo aqui, eu uso muito, né? São várias orquídeas que ficavam aqui dentro desse vaso. Eu tirei pra lavar e eu coloquei essa planta natural aqui
dentro do vaso, gente. Olha como ficou linda aqui no centro da mesa, né? Ficou linda, linda. Eu vou mostrar aqui para vocês também. Deixa eu ligar a luz da cozinha para clarear aqui. Still rough around the edges. I guess that some things never change. Yeah, I know that it's been ages, but it kinda feels the same. No matter. Podem usar também essas peças dentro em uma bandeja de bambu. Olha, eu coloquei aqui na bandejinha de bambu e ela ficou uma graça. Olha que lindo, gente, né? Só você saber decorar direitinho que fica tudo harmonioso. Essa aqui também é uma bandejinha de bambu. É uma dica muito boa pra você tá colocando aí. Esse joguinho aqui de bule, né? Ele pode ser café, pode ser chá, gente, tá bom? E é muito lindo, né? Deixa eu ver se eu consigo acender aqui a cristaleira. Olha, meninas, eu acendi. Olha o contraste que dá com a luz de LED. Em cima da cristaleira, eu deixei essa plantinha de jiboia. Aqui, gente, é o buffet. Eu deixei essa decoração. Esses são, pra quem é novo no canal também, esses aqui são uns potes. Olha, gente, aqui é, tá vendo? Ele é de porcelana. Aí ele tem essa tampa aqui de bambu. Aqui também, gente, olha, é o joguinho, ele, mas eu comprei separadamente, mas tinha um de cada tamanho, né? Então, eu coloquei aqui também nesse vaso, ele é na coramba, coloquei essas rosas aqui, elas são um tom de off-white com um rosa clarinho aqui. E nessa bandeja branca, eu coloquei essas taças na coramba também. Aqui é esse quadro aqui, ele é um tom de... É um tom de cinza claro, puxando pro gelo, né? Tem uns detalhes em dourados aqui. Pra quem é novo no canal, ainda não conhece. E tem essas... esses... Remete, assim, a um tecido leve, né? Como se estivesse flutuando aqui. Acho muito lindo, gente. Acho maravilhoso esse quadro aí. Tem uns pássaros, olha. Aqui são uns pássaros. É muito lindo, né? E é isso. Agora eu vou aqui para a sala. Quero mostrar aqui para vocês. Ah, vou mostrar aqui, gente. Acho que eu não mostrei os quadros, né, de proteia. Ficam ali, olha. E eu quero mostrar esse ângulo aqui. Aqui, gente, eu coloquei essas mesinhas, né, com pezinho palito. Já tenho ela há um bom tempo. Aqui tem uma jiboia. Aqui tem o meu painel ripado. Com essa iluminação de LED. Tem a prateleira também. Com iluminação também de LED, né? Perfil de LED junto. Aqui é o rack. Coloquei esse vaso aqui. Esse caixa-livro com essa decoração de pássaros ali. Ali tem uma planta natural naquele vaso também. Aqui na minha prateleira também é uma jiboia com planta natural, né, gente? É uma jiboia natural. E aqui eu coloquei esse cesto decorativo com a manta dentro. Ele também tem... esse aqui é um tecido, olha. É no tom off-white também com a manta. Para dar esse aconchego aqui no cantinho. Aqui na mesa de centro que ficou essa peperômia. Ela é muito fofa, né? Ela tá enorme. Essa plantinha aqui, ela tava feinha. Eu deixei ela lá fora. De repente eu fui ver, ela tava linda, gente. Assim, eu resolvi colocar ela aqui dentro de casa hoje. Achei que ela tá uma graça. E também aqui deixei esse caixa-livro. Eu coloco o controle da TV aqui dentro, né? Às vezes ele tá jogado por aí, mas ele costuma ficar aqui dentro. E no sofá,
Eu coloquei essas capas de almofadas aqui com essa manta. E elas são fofas demais. Eu acho elas lindas, gente. Muito linda, né? Aqui, gente, nesse vasinho aqui que eu tenho do lado do buffet, eu coloquei umas costelas de Adão que eu tenho aqui, né? Tava guardada, né? E eu acabei colocando aqui. Coloquei também um pouco de samambaia aqui junto. Cada um verdinho aqui, esse cantinho aqui. E ficou assim, meninas, olha. It's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. Obrigado, gente, por ficar comigo até o final desse vídeo. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo, se Deus quiser. Tchau, tchau.